O Simple é um programa com um equipamento conectado via computador e um teclado que chamamos de controlador, como este, que reproduz com alta fidelidade sons gravados de instrumentos reais, como se fosse um músico ou uma orquestra de verdade. Hoje, isso é muito comum nos estúdios que produzem trilhas e orquestras para cinemas, filmes e gravações em CDs. Exemplo, continuamos aqui com o som de cordas orquestrais. Naturalmente, é preciso executar, tocar os sons exatamente como um instrumentista real, se necessário. É claro, usar toda a dinâmica como vibratos, improvisações melódicas e harmônicas e até simular a respiração de um instrumentista de sopro. Aí entra também o conhecimento de instrumentação e organologia instrumental. Vou executar aqui pequenas amostras de sons originais de alguns instrumentos acústicos. Neste primeiro tutorial, usando sons de instrumentos eruditos da orquestra, não necessariamente na ordem em que temos cordas, sopros e percussão. Posteriormente, criarei um outro tutorial mostrando sons de instrumentos populares como guitarra, sax, baixo elétrico, teclado, bateria e outros. Temos então o som de um violino. Temos os contrabaixos acústicos. Continuamos com um som orquestral, ainda com as cordas. Música.
viola clássica. Outras cordas. E finalizando as cordas, vou fazer apenas a introdução da Traviata de Verdi usando os strings. Uma forma muito característica de serem executados no sample. Vejamos o oboé. Thank you.
para um corno inglês, que é bem semelhante ao oboé, porém um pouco maior e de sonoridade mais grave. O solo é de um trecho de Tristan e Isolda, do compositor Wagner. Ser bem reproduzida aqui no sample. Passando para os metais, temos aqui o som de um trompete. Thank you.
inconfundível som da trompa, outra maravilha da orquestra. Ser executada também de forma poderosa. Thank you.
Até o próximo tutorial.